Boa noite a todos, a todas. Na verdade, só a todos, né? Porque, graças a Deus, o nosso português, ele já engloba tudo em um só, quando é plural. E a gente precisa sofrer com isso. Eita! Tá com calma aí, ventilador. Bom, vamos orar. Não sei se já tem alguém aí no chat, mas eu sempre começo a stream orando, mesmo que não tenha ninguém, então vamos orar. Senhor Jesus, muito obrigada, Pai. Obrigada por mais essa oportunidade, Pai, de estar aqui presente, Senhor. De estar aqui em live, Senhor, podendo louvar e exaltar o Teu nome publicamente, Pai. Deus, eu oro pela nossa liberdade, Senhor, para que o Senhor a mantenha, Pai. Para que o Senhor seja nosso escudo, Senhor, e a gente possa estar protegido diante de Ti, contigo, Senhor, e através de Ti. Deus, eu te convido a participar da live, Senhor, mais uma vez, que o Senhor possa participar com a gente, rir com a gente, trazer o consolo necessário a todos que precisarem, que estiverem assistindo a live, Senhor. Que cada um de nós, Senhor, possamos receber mais um pouquinho do Senhor essa noite, receber o Teu toque e o melhor de Ti, Deus, que eu sei que o Senhor quer e deseja nos dar, Pai, em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém, amém. Sacrifício vivo. Tá no Just Sharing, eu nem sei. Na verdade, eu nem mudei as informações da live. Ah, vai ficar assim mesmo, porque é o que eu vou jogar. Então deixa assim. Deixa assim. Sacrifício vivo. Santo e agradável, sacrifício vivo sou. Ai, gente, eu tô com saudade do meu moderador, lá do Thiago. A Karate também não aparece mais aí, meu Deus. Saudade do Eco também sumiu. Por que as pessoas somem, né? Não tem. Que as pessoas gostam de mim desse jeito. Fazer o quê, né? Fazer o quê? Bom, vou abrir o jogo já, na verdade. Bem que a música tá tão boa. Tô querendo ouvir a música. Minha vida seja canção. Ai, ai. Ele é o que quer. O inteiro pra te ter, o completo minha vida, sacrifício. Ariel, pra te ter. O completo sacrifício. Tem silêncio, rapaz. Pra te ter por completo. É contigo mesmo que eu tô falando. É pra ficar quieto, seu barulhento.
Já que eu acho engraçado que eu fechei a porta que vai pra casa e tá aberto só a porta da sacada. Só que ele pode ir pra casa pela porta da sacada, mas ele não vai. Acho isso muito engraçado. Ele só vai pro resto da casa se for pela porta de dentro da casa. Mas né? Né? Vou dizer o quê? Bom, eu vou para o jogo, fechar a música. Eu tava curtindo muito a música, mas fechar a música. Abrir o jogo. Não tem muito o que fazer, não. Que muda tudo, mexe tudo, que delícia. Esse aqui não dá nem oportunidade de eu. Ai, Jesus. Nossa, vocês viram a foto da minha cachorrinha? Olha que bonitinha. Ela ficou grudada no meu braço aqui, ó, e eu não conseguia mexer meu braço. Não dava pra mexer de jeito nenhum. Eu entrei na roxinha errada. Fui entrar na Twitch. Eita, que eu esqueci que a Twitch não tá logada. Fui entrar na Twitch e entrei no. Não vamos copiar, não, né? 7564122. Entrar na Twitch e entrei na Nubank. Os dois são roxos? Os dois são roxos, né? Aí. Aí já viu, né? Ah, eu não lembro o que que eu parei aqui. Eu acho que. Não lembro. Acho que eu morri. Foi isso que aconteceu da última vez. Agora não tem que andar esse caminho todo de novo. Deixa eu já salvar esse aqui. Já trocar aqui o sapato pelo anel. Será que se eu. Vou deixar assim por enquanto. Ou não? Eu vou mudar pra luz de entendimento e ver o que que vai dar. Da panela da regeneração mesmo. É mais interessante. Na da vida. Gente, esse chazinho tá uma delícia. O cheirinho dele tá um. Eita! Oi, Rafa. Oi, pessoas que vieram com o Rafa. Gente, esse jogo é bem diferente do Phasmo. Tipo, bem o oposto do Phasmo, assim, sabe? Embora aqui também tenha fantasmas e demônios, não é a mesma pegada. Muito obrigada pela raid e pelo host. Eu acho que vai os dois, né? Tô fazendo uma invasão, né?
Muito obrigada, Rafa, de verdade. Deus abençoe. Sejam todos bem-vindos. Como é que vocês estão? Você recuperou dos sustos, Rafa? O que quer fazer? Eu ia voltar pro jogo normal agora, né? Eita, Zabo, obrigada pelo follow. Obrigada, de verdade. Seja muito bem-vindo. Oi, Maju! Olha quem eu conheci. Pois é, Zabo, sou euzinha. A pessoa que não joga Phasma e prefere jogar esse jogo aqui. É 100% cristão, inclusive, o jogo. Como é que vocês estão? Olá, olá, Maju. Tudo bom, Maju? Gente, a Maju, depois da Leti, porque a Maju, infelizmente, né? A Leti é a Leti. Felizmente, no caso, não infelizmente, né? Infelizmente. Enfim, eu vou me complicar se eu continuar falando, mas enfim. Depois da Leti, a sua voz é a voz mais fofa que eu já conheci, entendeu? Não dá pra substituir a Leti, definitivamente não tem como. Mas a sua voz é muito fofa. Seja reto, meu coração nos teus estatutos, para que não seja confundido. Salmo 119:80. Não se engane com essa voz. Bom, aí eu já não sei, né? Verdade, os gritos dela são fofamente ensurdecedores. Fofamente ensurdecedores. Foi bom, gente. Curti essa. Ah, era isso aqui, ó. Lembrei. Eu não faço a mínima ideia de como resolver isso aqui. Eu vou ficar 10 anos tentando resolver isso aqui, porque eu definitivamente não faço a mínima ideia de como sair desse labirinto. Zabo, briga com ele, me defende. Você me trocou pelo Tom. Eu também gosto de joguinho assim, só que tipo, eu não sei o que fazer. Gente, eu não faço a mínima ideia do que eu vou fazer. Ó, parei aqui, daí se eu vim pra cá... Não tem sentido, entendeu? Voltei pra cá, cara. Ou seja, não tem saída. Eu vou ter que voltar pro começo de novo. Meu Deus. Ele vai pra madeira, o lado que a madeira aponta? Não vai, não. Já pensei que fosse também, mas não é, ó. Tipo, ele não vai lá pra cima, quer ver? Ó, coloca lá pra cima. Ainda assim, se eu for seguir essa lógica, ó. Deve ter ido pra cá de novo. Entendeu? Eu tô andando em ciclo já. Meu Deus, eu esqueci qual que era. Alguns são estranhos, eu não sei, eu não sei, eu não consegui entender como é que pega isso aqui. Na cagada. Ai, gente. Vou ali fazer algo pra comer e já volto. Tá bom, Rafa. Mas antes, ele mandou alongamento, tá, né? Preciso comer antes de ficar pensando assim.
Direto pro final. Meu Deus, nossa, foi uma madeira aleatória. Foi. Mau, mau. Deusa do puzzle. Ai, é muito aleatório, gente. Meu Deus. Eu tô com medo de mostrar o que não deve fazendo alongamento, porque a minha blusa, ela sobe. Ai, ai. Não, não vai dar pra alongar. Vou alongar os braços assim. Exatamente. Pra cima não vai dar. Entendeu? Infelizmente. Pois é. Acho que é isso, né? Daí tem os pezinhos que vocês não veem, mas eu ganhei a minha noite ainda. Ai, vocês estão ouvindo muito barulho da rua? Porque eu tô com a porta aberta, porque tá calor, apesar de estar chovendo. Mas se o barulho da rua estiver muito alto, eu fecho a porta. Espero que não, que bom. Então o filtro tá funcionando. E nem a minha noite ainda foi boa. Pois é, o ventilador, ele. É sacana, gente. Deixa eu salvar isso aqui, né? Porque o meu modo cagão me diz que eu devo salvar. Salva. O Rafa tá aí ainda, Rafa? É um chazinho de canela? É gengibre, canela, maçã. E tinha mais alguma coisa que eu não lembro. Esse sou eu salvando toda hora. Mas eu tenho mania de salvar em 3 slots. Sério? Não, não. Eu salvo só em um só. Eu acho que. Eu ia dizer que eu acho que tem a opção de fazer backup, mas não tem não. Vai que corrompe. Me deixa com medo. Agora eu vou salvar em mais um, pelo menos. Eu fiquei com medo agora. Daqui a pouco aparece uma batalha aí pra eu enfrentar. Seja bem-vindo, visitante. Aqui nós temos tudo o que você deseja: honra, vitória, prazer e poder. Entre e pegue o que quiser. Toque adicionado com sucesso. Pois é, já vou conseguir selecionar o meu toque. Espere, isso está fácil demais. Qual é o truque? Truque? Aqui não tem truques. Nós amamos as pessoas e queremos vê-las felizes, simples assim. Várias que passam por aqui levam nossos tesouros e realizam todos os seus desejos. Como diz a Bíblia, as águas roubadas são doces e o pão comido às ocultas é agradável. De maneira nenhuma aceitarei a sua oferta. Você é muito esperto dando tantas coisas às pessoas, mas esqueceu de falar do versículo seguinte, que diz assim: eles, porém, não sabem que ali estão os mortos, que seus convidados estão nas profundezas do inferno. Provérbios 9:18. Olha só. Ai, meu Deus, lá vou eu ter que lutar contra a fantasma de novo. A gente foge do Fasmo para não ter que ficar lidando com o fantasma e lida com o fantasma aqui. Eu falei para vocês que ele era 100% cristão. Droga, não li o versículo. Vamos ver então se essa justiça pode livrá-lo dos meus poderes. Deseja salvar. Gente, sempre, sempre que o jogo pergunta se eu quero salvar o jogo, é porque vai dar merda. Entendeu? Vai dar uma merda muito grande. Ai, ai. Substituem. Ai, meu Deus. Corre, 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 corre. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ai, já peguei fogo de novo. Ih, vou morrer. Ih, vou morrer. Adeus, hein? Ai, eu morri. Eu falei que eu ia morrer. Mas tá, foi só a primeira vez. Eu não sabia o que que ia vir, né? Eu não sabia o que que ia vir, daí a gente morre assim. Inclusive, gente, tem o som faleceu. Se vocês quiserem usar a exclamação chama faleceu. E o comando e morreu. Exclamação e morreu. Todas as vezes que eu morro. Esse comando e morreu, ele é. I com H. IH morreu. É.
Ele tá recente, por isso ele tá bem baixo ainda. Isso, boa. E aí o som faleceu, tu tem que botar a exclamação chama antes, porque, ah, eu tenho que botar, abrir a lojinha também. Porque ele é da lojinha do Stream Elements, sabe? Tu tem que botar o item. Calma, deixa eu abrir a lojinha. Daí tu tem que botar exclamação chama faleceu. Assim. Faleceu. Assim. Eu sei, é meio complicado de entender. Faleceu. Mas foi o jeito mais fácil que eu achei de colocar os sons de uma maneira leve, que eu não ter que ter. Não, não é que tá lerdo, não. É porque realmente tá mais. Ele é mais difícil. Porque. Pra eu fazer ele um comando direto, eu teria que deixar o. Eita, eu teria que deixar o programa sempre aberto. E no caso, eu não tenho condições de deixar o programa sempre aberto. Meu Deus! Ai! Droga, fui pro lado errado, escolhi o lado errado. Aí, ó, já pode usar de novo. Só que cuidado que os sons custam, tá? Se tu quiser ver os valores dos sons, é exclamação sons. O comando não custa nada, mas o. Os sons custam. Terabucks. Core, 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 core. Ai, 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 já apanhei, meu Deus. Gente, como assim? Você vai morrer. Morri. Aí, pra te ver quantos pontos tu tem, a exclamação. Exclamação Starbucks. Tá crescendo, né? Pois é, exclamação Starbucks. E tu pode apostar também os teus Starbucks para você tentar. Aumentar os seus Starbucks. É bom ter um outro save. Agora nós temos. Não, esse aqui a gente já leu, só pulei um versículo que eu tenho que ler. Tá, exclamação aposta e o valor que tu quer apostar, tu consegue apostar. Só que cuidado, porque muita gente perdeu todos os Starbucks apostando. Eles viciaram e perderam. Assim, exatamente desse jeito. Eu tentei avisar. Obrigada pela dica. Desculpa, foi um pouco tarde demais. Você pode perguntar coisas pra 8-Ball também. Se tu botar exclamação 8-Ball em inglês, né? Bola em inglês. E fazer uma pergunta pra ela te responde também. Esse não custa, Starbucks. Esse é de graça. Só cuidado, porque ela pode ferir sua autoestima. É isso que eu tenho a dizer. Ou a minha. Sei muito bem que os tesouros da impiedade de nada aproveitam, mas a justiça livra da morte. Agora entendi. Salva, pode salvar o jogo, por favor. Agora que eu vi que ele tá ali no coisa. E sai correndo, como se não houvesse amanhã, rapaz. Só corre. Ai, ai, já morri, me perdi, já era. Me perdi, já era. Não faço a mínima ideia, pois é. A Esther vai conseguir passar dessa fase? Você terá que esperar. Obrigada, bola 8, você tá.
me deixando bem animada. Então tá. Mas o coisa é certo. Eita, que eu perdi ali. Eita, que agora. Eita. Silvana. Ai, ai, ai. Não tem nem como tu salvar no meio. Não tem nem como tu salvar no meio. Eu tenho a noite toda. Olha que frenético. As bolas fazem curva. Ai, cara. Triste, muito triste. Eu vou ser derrotada de novo. Tem nem chance de conseguir vencer isso aqui. Ai, meu Deus. Podemos ajudar ela? Minhas pesquisas informam que sim. Olha, isso é muito bom. Orem. Orem que vocês conseguem me ajudar. Pede para Deus me ajudar aqui. Eu consigo passar. Jeová dos crentes, vamos. Agora vai, hein? Agora vai, agora vai. Agora, esse trem aqui, cara, esse trem aqui tá difícil. Foi, tá. Ai, ai, ai. Agora morri. Ai. Ai, essa fase tá difícil. Tá ficando boa. Eu nunca morri tantas vezes nesse jogo seguidas. O que que eu fui falar? Pois é, gorou a fase. Não. Estão fazendo panelaço aqui onde eu moro, sério? Deve estar bem divertido, né? É sarcástico, obviamente, né? Vai pra lá! Não! Você foi demais! Não, não consigo salvar momento nenhum. Eu nem sei o motivo. Essa foi boa. Não, mas você vai conseguir, eu creio. Vai, você consegue. Eu confio. Vai que eu confio em vocês, Kern. Vai, não, ele vai errado, cara. Eu mando ele fazer uma coisa, ele não faz o que eu mando ele fazer. Agora ferrou, agora ferrou! Ferrou! Aí essas bolas são as piores, eu acho. Aí eu apanhei aqui, ó. Eu tenho que vir pra esse canto verde aqui, ó. Eu tenho que vir pra esse canto verde, eu sempre esqueço. Ai. Tem que ir pelo matinho, exatamente. Mas eu me esqueço, na hora da tensão ali eu penso, não, vai. Não foi. É mais ou menos isso que acontece. Ai, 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 ai. Já caguei tudo já. Ai, Zabu, tá difícil. É só eu decorar a ordem, exatamente. É só eu decorar a ordem. O problema é que a minha mente, ela buga.
Ó, que nem agora, tipo, qual que é o sentido de eu ter feito o que eu fiz, entendeu? Não tem sentido eu ter feito o que eu fiz. Não tem sentido nenhum. Eu já decorei essa parte, mas o desespero faz o que com a pessoa? O desespero faz isso com a pessoa, entendeu? Ai, meu Deus. Vai dar bom, vai dar bom. Eu confio. Esse jogo realmente demanda fé. Boa. Vai, cara. Eu sei que tu pode. Eu sei que você pode. Eu sei que você vai conseguir. É só focar. Foca, foca. Isso, boa. Boa, não tão boa assim agora. Eu tava indo tão bem antes, né? Eu tava indo tão bem. Eu tava indo tão bem. Vou tentar. Não, vou ter que correr, não adianta. Ai, já apanhei já. Já levei uma. Ah, tá. Ah! Isso tem graça ver o streamer perdendo assim o tempo todo. Essa. Fica um loop eterno. Não tem graça, né? Não deve ser legal isso. Perdão, gente. Mil perdões. Acertei na cagada aquela ali, gente. Eita. Mas também foi só aquela ali, né? Calma aí, Isabel. Eu vi que tu mandou mensagem, mas eu não consigo ler agora. Meu Jesus. Foi! Foi, Zabo! Foi! Foi! Eu preciso botar um comando para isso também. Eu não tenho comando para as vezes que eu consigo. Depois de eu ficar presa num lugar. Eu devia ter um comando para isso. Ai, cara, meu coração, que agonia. Obrigada, Zabo, por torcer por mim. De verdade. Muito obrigada. Vamos embora daqui, Cristão. Vamos embora. Meu Deus. Seja perseverante, dedicado e agradecido. Colossenses 4:2. Para protegê-lo no restante da jornada, use o elmo da salvação, graças a Deus, até que enfim. Ele o protegerá de danos críticos. A graça seja contigo. Amém. E contigo também. Olha, eu vou dizer uma coisa, só tem comando negativo. Eu acho que só. Dá uma exclamação comandos aí. Ah, tem o comando do Discord, tem o comando dos sons, tem uns sons bem legais. Tem os sons. É comandos no plural. Ó, deixa eu ver. Tem o cega de quando eu fui cega. Tem o moto quando vocês ouvem a moto passando. Tem o au-au quando meus cachorros resolvem dar oi pra live. Tem o imorreu que tu já conhece. O tiltou foi um seguidor que resgatou os pontos e colocou. Ele serve para quando eu tilto, que segundo ele é um milagre. Então é isso aí. Tem uma aposta. Tem o 8 ball, tem o duelo, e tem para você saber quanto tempo você tá seguindo, Starbucks, citar. Eu não lembro, nunca usei o citar, não sei. 20 centavos e perdeu. Tadinho do Zap. O assistir é quanto tempo você assiste. O mensagem de voz, ele vai explicar para você como se usa a mensagem de voz. Tem dois mensagens de voz aqui na live. Tem o do, por pontos e o por Starbucks. Tem o Starcoins e o Starbucks. Tem os pontos do canal que são Starcoins e tem o Starbucks que são esses do Stream Elements. Isso. Acho que eu tô aqui há mais tempo. Eu dei F5? É, não sei. Eu não sei. É, talvez sim, porque eu acho que eu fiquei mais tempo do que isso tentando passar aquela fase. Ai, vai testar o quê? O citar?
Ganhei mais uma poção da vida para restaurar minha vida. Tá boa até, graças a Deus. Põe o elmo da salvação aí, bebê. Pronto. Eu acho. É, não sei. É que pareceu que foi 3 horas que você. Realmente, pareceu que eu fiquei muito tempo naquela fase. Olha, dá pra usar um negócio aqui. Mexer da vida. Oh, não, olha, precioso. Eu salvei depois que eu passei da fase. Acho que não, né? Deixa eu salvar aqui. Já salva duas vezes, né? Porque alguém colocou esse tique em mim, agora eu fiquei com medo, né? É, eu não me assustei porque eu olhei pro chat bem na hora, Rafa. Não foi dessa vez. É brincadeira. É brincadeira, viu? Não me bane. Não vou te banir por isso, Zabu. Pode ficar tranquilo. Ai, gente. Eu ri. Ponto de volta. Ai, essa foi boa. Bom, se vocês clicar nesse link aí, aparece para vocês os itens da loja. Porque eu coloquei para aparecer só pelo. Só porque eu botei para chamar, para te resgatar só pelo chat, então não sei se aparece. Tá vazia a loja? É porque daí vocês resgatam só pelo chat, ao invés de resgatar pela loja. Porque, sinceramente, eu acho resgatar pelo link um saco. Eu, Esther, não gosto, pra mim, pra eu fazer isso pelos outros. Nada contra, tá, Rafa? Eu uso o teu de boa, até porque é legal te assustar. Mas eu acho que, tipo assim, quem tá no celular tem dificuldade, sabe? De clicar no link e conseguir comprar pra fazer a pessoa. O som vir pra stream. Então eu preferi colocar pelo chat, mesmo que seja chato a pessoa ter que escrever exclamação, chama e o nome do item, sabe? Pra ter a surpresa. É que geralmente eu tenho surpresa. É raro eu olhar o chat assim, na hora. Ele gosta. Nunca vi. Nada novo pra comprar. Deixa eu comprar mais um pouquinho de poção de vida, né? Porque alguém gastou um monte, mana também. E o antídoto da graça também. Ih, comprei dois. Pronto. Até mais. Acho engraçado que ele não tenta evangelizar o rapaz que vende as coisas pra ele. Hotel? Deixa eu ver. Preciso do hotel? Não, não precisa. Vou é trocar essa corda agora. Vou continuar com o anel da vida por enquanto. Ai, Rafa, não sei se tu viu o meu sofrimento para conseguir passar a fase anterior, mas foi engraçado. Foi muito engraçado. Ô, Rafa, mas o que é isso? Isso o que, fi? Tu viu o susto que eu dei no Brandon lá? Eu botei lá no Discord dele. O Senhor vê os caminhos do homem e examina todos os seus passos. Provérbios 5 e 21. Ai, ai, que medo dessa próxima fase. Deixa eu até salvar, né? Porque sei lá, né? Vou salvar só um dessa vez. Não viu ainda? Tu vai amar. Ai, lá vem esse bichinho com uma pergunta que eu nunca sei responder. 1.600 galardões. Sim. Lá vai. Qual a primeira pessoa que viu Jesus após a ressurreição? Foi Maria? Maria Madalena, exatamente. Muito obrigada, essa eu soube responder. Essa eu soube responder, muito obrigada.
Quem que eu vou ter que enfrentar dessa vez? Ali vai ser a luz de entendimento. Pra cá não tem mais nada, nenhum baú que eu perdi. Eu tô com medo nos bichos, porque até agora foram bichos bem fortes. Ai, sai. Eita, você novamente? Eu avisei que você tinha vencido a batalha, mas não a guerra. Agora será seu fim. Não tenho medo de você. No poder do braço do Senhor eu prevalecerei. Meu Deus do céu, não! Ah, ainda que o exército me cercasse, o meu coração não temeria. Verdade, eu não posso temer. Salmos 27:3. Mas deveria. Não, eu não deveria. Jesus, desterrado apareceu. E eu nem tô com o item que eu queria usar. Vou procurar um RPGzinho assim pra jogar, mas eu nunca finalizo os que eu acho. Eu também não, assim, sabe? O que tem cada um. Vou dar mais um formado e acabar com essa história. Eu também dificilmente finalizo um jogo que eu começo a jogar, sabe? Mas aqui. Eu só jogo até a metade. Mas aqui na live eu tô tentando terminar todos que eu comecei. Inclusive tem um jogo que eu comecei que também é cristão, que é da Arca de Noé. Eu não terminei ele, não. Aí eu sou ruim. Aí eu desisti, entendeu? No metade do negócio. Na metade não, eu acho que eu tava quase no final já. Olha, um homenzinho. Qual desses caminhos conduz à Nova Jerusalém? Por esse linguajar percebo que você é cristão, estou certo? Sim, eu sirvo ao Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. João 1:29. O que saiu de janta aí hoje ainda não saiu. O pai foi para a igreja, então a janta hoje vai ser umas 9h40, 10 horas. Mas eu pedi para mãe fazer miojo para mim, quando ela for fazer o resto da comida. Aquela hora que eu fui comer, eu fui tomar café, a gente. Tem quatro refeições aqui em casa. Ai, que sono. A gente toma o café da manhã, a gente almoça, toma o café da tarde e janta. São quatro refeições por dia. Eu simpatizo com a sua religião e por isso vou dar-lhe um conselho. Não pregue esta doutrina por estas bandas. Soube que vários cristãos que foram mortos por divulgar esse ensino. Quanto café? Só miojo, mulher, tá doida? Eu não comi o miojo ontem. Eu desisti. Eu fiquei sem vontade de comer, daí eu não comi. Não tenho medo daqueles que matam o corpo, mas não podem matar a alma. Mas eles deveriam temer aquele que, depois de matar a alma, tem poder para destruir tanto o corpo quanto a alma na Gina. O que é Gina, Jesus? Mateus 10 e 28. Admira sua confiança. Eu gostaria de ter uma fé tão grande como esta. Ai, essa doeu a garganta. Gengibre foi que foi. Ai. Se você tiver fé do tamanho de um grão de mostarda, na verdade não era do tamanho. É como um grão de mostarda. Poderá dizer a este monte, vai daqui para lá e ele irá. Mateus 17, 20. A minha deve ser bem pequena, então. Não desanime. Entregue-se a Cristo e ele suprirá a sua falta de fé. Agora preciso seguir viagem. Fique em paz. Vá em paz, amigo. Ah, e respondendo à sua pergunta, acredito que você deve ir para o norte. A estrada para o sul não é uma boa opção. Norte é para cima, né? Norte é para cima, né? Porque temos duas. Temos essa e a de cima. Deixa eu ver aqui. Eita, gente, e agora? Ela vai nós salvar duas vezes. E vamos cá pra cima pra ver. Ai, que bonitinho. Olá, tudo bem? Tudo certo, o que deseja?
Você tem o seu nome escrito no livro da vida? Desculpe, mas não tenho tempo para me preocupar com isso agora. Ainda tenho muita coisa a fazer nesta vida antes de me ocupar nesses assuntos eternos. Você deveria se preocupar com isso primeiro, pois que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Marcos 8,36. Se buscarmos primeiramente o reino de Deus e sua justiça, todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Mateus 6,33. Talvez você tenha razão, mas eu preciso comer, beber e me vestir. Ninguém sabe o dia de amanhã. Não se preocupe com o amanhã, meu amigo, pois o amanhã se preocupará consigo mesmo. Os pagãos é que correm atrás dessas coisas, mas o Pai Celestial sabe que precisamos delas. Confie nele. Não é tão simples assim. Agora preciso ir, já estou atrasado. Adeus. Haja memória para decorar versículo. Então, eu tenho bem poucos decorados, mas porque eu não exercito decorar versículo. Não é tão difícil. A gente decora tanta coisa na vida. Até eu tava falando na live do Brandon, eu sei o meu RG, o meu CPF, o meu CEP, o número de telefone do meu pai, da minha mãe, das minhas duas irmãs, do meu irmão. Só não sei o da minha cunhada, mas sei de quase todos, sei de todos da minha família, de fato. Eu sei... Agora parando pra pensar, não sei mais as minhas irmãs, não. Elas trocaram agora recentemente. Na verdade, eu tenho que decorar o número delas de novo. Mas enfim, a gente grava tanta coisa. Duvidar... Eu sei o CEP da minha última empresa ainda. É tanta coisa que a gente grava. Exatamente. É exatamente esse o ponto, Zabo. A gente deveria usar tantos os versículos da Bíblia ao ponto de decorar, entendeu? Que nem o cristão tá fazendo aqui no jogo. Ele usa em todas as oportunidades que ele tem. Então a gente deveria usar em todas as nossas oportunidades até decorar. O que o homem semear, isso também colherá. Gálatas 6:7. A lei da semeadura aqui, ó. O que você plantar, você colhe. Ele não tem nome? O nome dele é Cristão. Esse é o nome dele. Mas você precisará ter o selo de Deus para viajar nele. Ih, vou ter que correr atrás do selo de Deus agora. Será que é pro outro lado? Acho que é pro outro lado. Vou ter que descer lá naquele outro... Naquele outro caminho. Porque pra cá provavelmente não vai ter nada. É fiel. Bora descer lá então, né? Dá pra pegar o cavalo do tio aqui? Não. Ó, faz barulho. Bora pra meio dos lobos, né? Vou ter que enfrentar lobo aqui, eu acho. Conseguiram ouvir o barulho? Ai, eu não tô dizendo, Zabo. Eu tô te dizendo, Zabo. Sempre que o jogo pergunta se eu quero salvar, ele vai dar caca, entendeu? Vai dar caca. Dá muita caca. Corre, só corre. Vai! Corri! Parece eu com fome. Lá vem outra corrida, pois é, gente. Eu morri! Ah, Rafa, você viu que eu coloquei mensagem de voz pelos pontos do canal? Agora não é mais só pelo Stream Elements, pela lojinha do Stream Elements. Não.
E você é sub, então você consegue mandar muitos mais. Eita, vai, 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 eita. Ai. Ai, é porque aqui eu tenho que colocar outro negócio. Será que eu consigo colocar antes de começar? Não? Não? Oh, não, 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 não. Não, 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 não. Será que eu consigo colocar o item lá antes de eu começar? Lustra. Deixa eu ver, gente. Esse aqui vai ser mais um teste pra eu ver se eu consigo botar o item que eu preciso botar pra ele continuar correndo. Deu. Voltei! Aliás, aqui tô chegando agora, né? Boa noite, Tezinha. Boa noite, Letizinha. Leti, não sei se tu viu a hora que o Rafa falou não, mas agora nós temos mensagem de voz pelos pontos do canal. Vai, corre! Ih, agora ferrou. Agora eu morri. Agora eu morri, agora eu me fui. Adeus, vida. Muito bom te conhecer. É, não deu. Eu vou ter que salvar, da próxima vez eu vou salvar. Eu esqueci de salvar com os sapatinhos da prontidão. Eu vi a recompensa aqui. É, eu fiz daqui com aquele bot que eu te mandei o link lá. Achei bem melhor. Inclusive, eu tô pensando em procurar os sons desse... Amei. É mais fácil, né? Eu tô pensando em procurar os sons, esses sons do Sound Alerts e trocar tudo pra esse bot do Isaías. Achei muito melhor, que você pode colocar vários, você não precisa colocar só um. Você viu como eu me confundia? Não só você, né? Todo mundo. O bom é de deixar o outro, que se acabar um dos pontos da outra pessoa, ela ainda tem esse ponto ali, né? Ela tem o String Elements ainda, então isso que é legal. Ah, não dá pra salvar. Não dá pra salvar. Continua correndo, fi. Para não. Tá doido? É, morri. Não dá pra salvar. Dá pra trocar, mas não dá pra salvar. Hora então. Do desodorante. Pss, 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 pss. Rafa sendo Rafa, né? Acho que dá pra eu mudar aqui já, né? Pra parar de aparecer o pedido de recompensa aqui, ó. Vamos ver se vai funcionar. Eu vou nesse aqui agora, ó. E vou já com o item certo. Calma. Não, não é isso que eu queria fazer. Ô, memória! Memória funciona, por favor, memória. Obrigada, memória. Esse sapatinho, pra quem não tava aqui quando eu comecei, ele me ajuda a correr sem eu ter que... Sem eu precisar da barrinha que fica aqui. Eu não tenho como mostrar pra vocês que eu tô Quantas bem mal, vezes assim. Você já morreu? 9? 99? 999? Pergunta Spaceball pra ver o que ele responde. Sim, como eu ia dizendo, esse sapatinho me ajuda a correr sem perder a estamina. Esse bot tá com defeito? É, não sei. Tem que continuar vendo. Sim, pode salvar. Eu vou terminar meu freela hoje? Muito provável, ufa, ufa. Ah!
que o Rafa botou aqui? Esther me deve um BK? Ontem era um sim, mas hoje eu me... A Esther passa de fase hoje, com certeza. Que bom que eu vou passar, hein? Então, né? O bot que se vire. O bot que falou, o bot que se vire. Porque não tem registrado em lugar nenhum que eu te devo alguma coisa. Muito pelo contrário, quem me deve é você. Então, o bot que te pague. Ele só me confirmou que eu já sabia. Um bot que te pague, meu querido. Te vira. Te vira com o bot. Uns confiam em robôs e bots, outros confiam no senhor. Eu não vou te dever nada. Ah, meu Deus! Meu Deus! Caraca, o bot tá de sacanagem! Caraca, gente! Quem sabe, Rafa, se eu ficar famosa na Twitch um dia, eu te pago um BK. Mas eu tenho que ficar famosa primeiro. Deixa eu pensar. Quando eu chegar a 1.000 viewers, eu te pago um BK. Quando eu tiver 1.000 pessoas assistindo a minha live, eu te pago um BK. Não, eu já te pago um combo já. Aí eu tenho que ter 1.000 viewers. Que daí pelo menos eu sei que eu vou ter dinheiro suficiente pra pagar, né? O BK. E a viagem, que provavelmente eu que vou pra Porto Alegre, porque, né, viagem, quero viajar, né? Eu vou morrer porque o coisinha tá muito perto de mim, eu sabia. Mentira, tá gravado, Rafa. Tá gravado, hein? E nós temos testemunhas, e todas as testemunhas são do seu canal. Vai demorar? Não sei, não. Vou começar a fazer campanha. Gente, bora dar sub no Rafa, porque ele vai me pagar um combo do BK, eu quero. Posso comer? Não posso, mas eu quero. Ai, que eu tô apertando pra te correr. Tem que correr, filho. Tem que correr, porque o bicho tá chegando perto. Não vai dar. Talvez dê, vai. Ai! Já dá pra usar o tiltei ou eu ainda, ou isso ainda não é uma tiltada? Ai, meu Deus. Tiltou, né? Não é tiltei. Saber qual que eu vou morrer por causa desses. Corre! Não tem como eu adivinhar qual que é o. Eita, que vem mais um. Não tem como eu adivinhar qual, de onde que vem esses espinhos.
Como é que eu vou saber qual espinho? Ah. Oi, Matheus, tudo bom? Eu já falei que amei o ângulo da webcam. Sério, você gostou do ângulo assim? Eu jogando assim? Que bom que você gostou. Ah, Leti, eu tô triste. Não tem como eu saber. A parede é legal? Eu vou colocar um negócio aqui na parede depois. E aí eu vou colocar plaquinhas que eu imprimi. Deixa eu pegar a plaquinha. Eu tô fazendo ainda, né? Ó, uma plaquinha que eu fiz, calma aí. Essa aqui. Aí tem essa aqui. Aí tem essa aqui. Aí tem essa aqui. E eu acho que acabou, né? Não, tem essa aqui também. Aí acabou. Eu vou botar essas plaquinhas. Vou botar se tiver alguma foto também. Tá legal. É só um quadro, um quadrado assim, um quadro. Sou contra a placa amarela. Bonitinhas plaquinhas, foi o que fiz, fiz no Canva. Eu achei que eu tava terminando lá. Eita, agora eu morri. Vai, pega, que eu morri. Deixa eu voltar ali. Por que a placa? Por que você é contra a placa amarela? Não entendi. E por que vocês gostaram tanto dessa parede? Eu tô enjoada dela já. Tô há tanto tempo vendo essa placa aqui. Eu já tô com 9 notificações já. Ai, vamos se arrumar. Agora vai, tá? Agora nós vamos conseguir. Agora vai. Tá coçando o nariz, droga. Não é uma boa hora pra coçar nariz. Sai! Gente, ferrou. Nossa, vou chorar. Como é que eu passo dessa fase? Tá ficando cada vez mais difícil. Bom, é o sentido do jogo, né? Ficar cada vez mais difícil. Se ele ficasse cada vez mais fácil, nem ia ter graça, né? Desculpa, gente. Você tem um ponto. Eu tenho um ponto, pois é. Eu só não tenho a vitória, o ponto eu tenho. Coçando na boca agora, meu Deus! Não é hora de começar a coçar o corpo. Morri. Eu vou te dar uma dica. Sai correndo, destrói os barril e não deixa o lobo te pegar. Muito obrigada, Zabô. Ou Zabo. Zabô. Zabô. Não sei. Mas é... Muito obrigada pela dica. Eu vou dar o meu máximo pra seguir os seus conselhos, tá? Coçar, né? Pra ver se para de coçar. Que bonitinha essa abelhinha. Vamos esticar. Bora. Ah, e agora ferrou. Agora ferrou. Ah, vai. Não consegui seguir tua dica. Exato.
Nunca senti coceira no rosto tanto quanto eu tô sentindo agora. Respirei. Respirei e agora vai. Olete, agora deixa eu tentar passar, tá? Ele não vai, cara. Ele se atrasa, daí o lobo quase pega eu. Daí eu não vou conseguir, porque olha a distância que ele tá de mim. Jesus, socorro. Manda um anjo. Ele vai me pegar no último baú. Ele vai me pegar no último baú. Não pegou, tá. Agora, como saber, tá? Aquele ali... Eu não sei como saber... Eita, que agora é o INA, né? Agora é o INA aqui, né? Ó, eu não sei como saber onde é que vai estar... Ó, como é que eu vou saber que ele tem um espinho? Não tem nada que me informe que ele tem um espinho. Entendi! Eu acho que eu entendi. Eu tenho que colocar o anel da vida ali. Eu tenho que parar o jogo e colocar o anel da vida ali. Aí me fala, como é que eu vou conseguir fazer isso? Eu vou entrar em desespero. É que o anel da vida, ele regenera a tua vida. Foco, força e fé. Quase isso. Pra ajudar a cabeça, tá coçando. Tudo que tem pra coçar, tá coçando agora. Ah, morri. Será que o shift desse aqui vai ser melhor? Para de se coçar. Mas tá coçando! Como que eu vou parar de coçar? Ai, ai. Eu vou tentar usar o shift direito e o enter agora, ao invés do espaço e o shift esquerdo. O problema vai ser só na hora de botar o ESC. É a hora que tem que botar o ESC, entendeu? Aí eu me embaralhei. Tem um X, mas o X tá muito longe também daqui. Não vai dar certo. Vamos lá, tenta de novo. Eu vou chorar, cara. Você não consegue voltar no outro save pra pôr o anel? Não, então, mas é que assim, ó, aqui no começo eu preciso do sapatinho pra ele não perder a estamina pra conseguir correr. Porque senão ele vai perder a estamina e não vai conseguir fazer todo o percurso, entendeu? E o lobo vai me pegar. Aí eu preciso só... Eita, prestar atenção no que eu tô fazendo, porque se eu não prestar atenção no que eu tô fazendo, eu nunca vou conseguir, entendeu? É só isso. Aí eu preciso botar o anel da regeneração lá onde... Da vida, né? O anel da vida. Lá quando eu estiver enfrentando os espinhos lá. Porque eu não tenho como saber de onde vem os espinhos. Mais três horas. Ai, tu me fez rir no meio de um bocejo. Isso não foi interessante. Foi bom. Vai, funciona! É duas vezes, vai! Não foi culpa minha? Ai, gente!
gente. Alguém quer jogar pra mim? Alguém quer passar dessa fase pra mim? Caraca, velho. Que jogo difícil. Sorry. Ah, eu não desculpo não, Light. Eu não desculpo não. Só desculpo se tu passar a fase pra mim. Aí eu desculpo. Já comecei como? Tentar com uma mão no teclado quando o jogo começou. Isso que foi top. Ó, Light, depende de quanto for esse trabalho aí. Se for muita coisa, eu não consigo, mas se for algo básico, eu consigo terminar. Oi. Ai, como vocês estão, filho? Cara, é. Você tava indo muito bem, até você errar os botões. Mas se eu mandei no privado, não deveria ficar privado? Ai, Jesus. Vocês me fazem rir muito, gente. Meu Deus, obrigada. Esquece que eu falei assim, querido. Ai, eu vou apagar da memória. Pronto, tá apagado. Ai, eu confio em você. Você pode, cristão. Você pode. Você tem a força do Espírito Santo do seu lado. Você consegue. Você chega lá. Você vai arrasar, meu irmão. Vai arrebentar a boca do balão. Entendeu? Porque você é o cara, velho. Você é o cara. Simples assim. Agora. Eu errei. Eu ri bem agora. É sons. Faleceu! Wesley, olá, tudo bom? Eita! Muito obrigada pelo follow, Wesley. Seja muito bem-vindo. Como é que você tá? Você tá bem? Foi com tudo e perdeu cada mísero centavo dos seus 40 de terra. Caraca, sapo. Eu percebi que eu acho que esse bot aí, ele é meio mercenário. Só quando tu aposta acima de 50, tu tem mais chances de ganhar. Tô bem, e você? Eu tô bem também, Wesley. Eu tô passando raiva, na verdade. Porque eu não consigo sair dessa fase. As pessoas, elas estão num loop eterno aqui, me vendo jogar esse jogo. Daqui a pouco eles vão estar perguntando se é rerun, porque... rerun? Eu não sei falar essa palavra direito. Porque, assim, eu não saio do lugar, entendeu? Eu morro sempre no mesmo lugar. E é isso aí. Ó. Morri de novo. É isso aí. Viu como é esse papo desses agiota? Já perdi pro cassino também. Ai, gente, é rerun? Então. É, não queria dizer nada pra vocês, mas isso é uma rerun. Ai, gente, eu não sei falar essa palavra. Rerun. Isso é uma rerun e vocês não sabiam. Agora vocês estão sabendo que vocês estão numa rerun. Só que assim, eu já sabia. E vocês iam perguntar isso, entendeu? Nesse exato momento. E é por isso que eu tô respondendo vocês. Porque eu já sabia que vocês iam perguntar isso nesse exato momento, entendeu? E aí, pra não ficar parecendo que é uma rerun, eu tô respondendo vocês. Entendeu? É isso. Vocês foram enganados. Por quê? Se eu perdi duas vezes, eu vou morrer de novo.
Ai, gente, que ódio. É verdade, esqueci de estar falando sim. Ai, gente, que ódio. Eu vou chorar. Eu não consigo sair daqui. Devia ter uma opção do jogo de tipo assim, tá muito difícil, tá bom, vem aqui, deixa eu te ajudar. Ó, oh, ah, já era, morri de vez, morri de novo. Vou morrer antes ainda. Fiz cagada ali no começo. Ai, cara, vou chorar, ó. Oh. Ai, Slavo, que maldade. Ai, eu tenho comida, só não tá pronta, eu vou ter que fazer ela. Eu tô fazendo um jogo colocando alguns youtubers da Twitch. Se são youtubers, eles, né, do YouTube, mas enfim, tô brincando, calma. Eu não vou colocar quase ninguém famoso, eu coloquei uns youtubers que eu gosto e alguns amigos. Eu coloquei... Coitada da Dorivalda da Silva. Eu coloquei meu amigo Jadir, a Marmota e o Fox, RFD, não conheço nenhum deles. Eu decidi colocar você, seu canal parece bem legal. Ah, obrigada! Quando você terminar, você manda pra nós. E pra gente ver como é que é o jogo. A gente joga em live, se for um jogo bem... bem friend family. Coloca a Esther como a personagem que morre pros lobos a cada 2 minutos. Não só pros lobos, né? Também morro pro fogo e pras bolas. Não deu essa minha estratégia de usar o Enter. Não deu certo. Ah, eita, que esses abos não tem limite. Não, não, não tem. Eu tinha mais fé naquela primeira parte. O fogo parecia mais amigável. Ai, cara, eu vou chorar. Ai, gente, eu vou tentar mais 2 vezes. Se eu não conseguir nessas 2 vezes, eu vou jogar um outro jogo pra tentar aliviar a mente, entendeu? Vou jogar um outro jogo pra eu tentar aliviar a mente. E depois eu volto. Porque não tá dando, tipo, real. Não tá indo. Ainda pra ajudar, parece que todo o corpo resolveu coçar. Eu pensei que esse jogo aqui fosse aliviar na mente. Se eu não me engano, tem esse áudio aí. Errou! Eu acho que eu coloquei o errou como áudio. Esse não é um jogo pra relaxar? Foi tapeado. Foi tapeado, cara. Desculpa informar, mas. A vida do cristão não é relax. Como você pode ver, nós somos perseguidos. Agora é a hora. Ai, eu fui trocar para tentar puxar o negócio, eu não consegui. Dark Souls foi mais fácil? Então, né? Porque sou eu jogando, né, gente? Sou eu jogando. Quem quiser ajudar no meu jogo, pode falar comigo no Discord, só para avisar. O jogo é de terror, então se prepara, Esther, para os sustos. Olha, eu quase não jogo de terror. Assim, é meio muito difícil jogar jogo de terror. Acho que essa ideia de trocar não é boa. Você quer que eu continue jogando nesse jogo, Zabu? Ah, não, de trocar, tu diz o item, né?
Mas é que se eu não trocar pro anel, eu vou morrer muito mais rápido, entendeu? Eu preciso do anel naquela hora lá. Eu vou tentar mais uma vez, bem focada. Vou até tirar as mensagens de vocês do celular, que eu consigo ver no celular. Vou tirar. Pra eu não ver o que vocês estão falando. E não me desconcentrar. Ai, não é hora de bocejar. Não vai dar. Morri nesse. Ah, eu vou jogar outra coisa. Eu sou cantora. Sabiam que as terras iam melhor stream capa. O que que tu tá querendo, Rafa? Porque o Rafa elogiando dá até medo. Eu sou canhota? Não sou canhota. Gente, eu vou jogar um jogo de celular, entendeu? Alguma coisa pra relaxar. Deixa eu ver o que que eu vou jogar. Encerra isso. Além do BK, ele vai pedir um milkshake do pó. Candy Crush, então, não sei, deixa eu ver. Suspects não dá. House Flipper é uma boa. Tem esse Hungry Shark aqui também, que é bem legalzinho. Tem outros jogos de quiz que estão, mas eu não tô muito afim de jogar quiz agora. Esse aqui eu posso excluir, desinstala. Esse desinstala também. Eu queria jogar o Genshin Impact, mas ele não tá totalmente baixado no celular. Na real, eu acho que até ele bugou totalmente o meu celular da outra vez. Eu tive que formatar o meu celular hoje. Porque ele tava dando erro toda hora, dos mais diversos aplicativos, eu não conseguia usar aplicativo nenhum. Parecia vírus, assim, sabe? Só que não tem sentido, porque a única coisa que eu fiz foi tentar abrir o Genshin Impact. E daí ele tava baixando os arquivos. Que isso, não sou interesseiro, triste, quase nada, né? Pensei que era o seu mouse ali, mas é o... Ainda dá pra ver que ele tem luzinha, né? Dá pra ver? Ele tem luzinha vermelha, ó. É da 10. Tanto o meu mouse quanto o teclado é da 10. Aí eu tenho o fone de ouvido também, mas... Né? Aí assim é pra ver melhor. Ai, Jesus. Tá, deixa eu ver aqui. Pra gente... Cadê? Eu acho que tem ferramentas. Cadê? Hoje eu vá. Como é que é o nome disso aqui mesmo? Uou. Funciona. Uou. Eu acho que eu vou de... Da casa lá. Oi, por que não tá dando? House Flipper. Sem BK pra vocês agora. Por que sem BK? Uai. Agora não mesmo, né? Mas quando tu fizer os 10 inscritos, eu tenho BK. Vai, funciona a coisa. Meu Deus. Tá difícil, hein?
Eu só quero jogar um negócio. Vai. Não tá indo, gente. Ninguém ia compartilhar um negócio com vocês. Eu só queria compartilhar a tela do meu PC, do meu celular. Não. Também acho injusto, Leti. Tá difícil, tá muito difícil. Tá, o aplicativo já tá aberto nos dois. Aí eu teria que conectar, mas não tá conectando de maneira nenhuma. Ele não consegue conectar esse negócio. Ó, tá o Wi-Fi ligado, tá o Bluetooth ligado, tá tudo aqui. Agora apareceu o botão dessa coisa louca. Por que que aqui não aparece? Hoje eu vou ter um treco. Ok. Concluído. Transmite. Iniciar agora. Permite tudo. Permite isso. Para enviar notificações de aplicativos para aparelhos, vai quando eu tive acesso. Eu não quero. Tá. Consegui. Agora eu tenho que escolher o jogo. Eu vou escolher o House Flipper. Vou ter que conectar de novo, então calma aí, galera. Jogos, cadê meus jogos? House Flipper. Por que que não tá indo o áudio pra cá? Saída de som. Computador. Esse aplicativo estava na tela cheia, os botões tá. Isso é que eu sei, cara. Ok. Cadê o som? Uai! Gente, eu não tô ouvindo o som. Respirar. Eu vou chorar. Por que que não tá tocando som? Ah, cara. Tiago, eu estava falando de você hoje. Eu estou com saudade, cara. Muita saudade. Viper Mobile. Aqui. Tá acontecendo? Eu tô sofrendo. É isso que tá acontecendo. Cadê agora o negócio, meu Deus? Ai, tá. Por que que não tá aparecendo? Grupo CAP aqui. Menor específica, flow. Outro flow, então.
Ai, gente, eu vou chorar. Agora foi. Tá. Que bom que você tá aí, Thiago. Que bom. Você chegou. Tem algumas bastante mudanças na live desde que você se foi. Ó, vocês não estão ouvindo nada, né? Vocês não estão ouvindo som nenhum, né? Eu não sei por quê. Agora tá nas coisas. Como é que eu faço para arrumar isso? Ontem tava, cara. Ótimo tema, inclusive. O quê? O tema da live ou o tema da. Ficar vendo minhas coisas. Uai, por que que agora travou tudo de vez? O que que tá acontecendo, Jesus? O que que tá acontecendo? Eu não mexi em nada. Eu formatei o meu PC, o meu celular. Olha isso que eu fiz. Quase nada, né? Notificações Samsung Flow. Coisa do Thiago, isso, né? Ah, mas tinha que ser coisa do Thiago. Ai, meu Deus. Vou tentar de novo. Vamos lá. Vai dar certo. Eu sei que vai dar certo. Entendeu? Uma hora ele funciona. Eu só não sei onde é que foi parar agora esse bendito. Uou. Onde é que eu joguei ele? Boa ideia. Saída de som, computador. O que que eu vou fazer para isso aqui fazer som agora? Botar. Sei lá. Por favor, Twitch, não me dê strike, eu só quero ver para onde vai o som. My friends think I'm crazy. Foi certo, foi certo. Funcionou! Eu sabia que uma hora ia funcionar. Agora vai.
a Milena nesse momento. Ai, gente. E aí, Thiago, o que você nos conta de bom? Tem mensagem de voz nos pontos agora, hein? Vai entrar no errado, quer ver? Eu vou ter que sair. Não, entrou no... Perguntou. Tá bom. Tem sons também agora que tu vai curtir. Eita! Foi bom? Acho que foi bom. Tem se der exclamação sons, Thiago, você vai ver altos sons que dá pra você usar agora. Acho que você vai curtir. Agora acho que foi, gente. Depois de muito tentar, depois de muito batalhar, eu acho que a gente conseguiu. Vamos ver. Essa aqui é minha casa. Ô Leti, tu chegou a mudar essa casa aqui? Esse escritório? Eu acho que depois dá pra gente mudar de escritório, né? Sei lá. Vou botar esse daqui agora. Vocês estão me ouvindo? A música tá muito alta, tá boa? Como é que tá aí pra vocês? Ai! Eu mudei o primeiro escritório que tem lá, mas ainda uso ele. Ah, tu usa o mesmo, no caso. Tu não mudou de escritório. As outras casas que eu compro eu só vendo depois de reformar. Eu nem cheguei nessa parte ainda, eu acho. Eu acho que tem que comprar alguma coisa pra fazer isso. Eu nem sei, não sei jogar esse jogo. E eu acho que é um pouco diferente lavar as janelas. Acho que é um pouco diferente o do celular pro do PC. Então, eu não sei se muda do PC pro céu. Pois é, eu também não sei. Jogar lixo fora do quarto. Onde é que é o quarto agora? Acho que deve ser pra cá. A Leti vai gastar todos os pontos dela com no bot. No PC a gente recebe aqueles e-mails para ajudar o povo. Mas no meu, não teve mais e-mails. Então comecei a comprar, reformar e vender. Muito bom. Não teve mais miles. É bom que vocês vão ficar vendo minhas mensagens agora. Eita! Ô, Tracioli, olá! Aqui do Cabeça de Lâmpada. Seja muito bem-vindo, Tracioli e a turma. Vocês já são de casa, gente. Puxem a cadeira, sentem no chão. E aí, como é que foi a livezinha? Tudo certo? Caraca, outra se olha, tu não aprendeu, tu tá doido pra levar um timeout, né? Aí eu não consigo ver o resto do chat, né? Voltou a tomar susto de zumbis. Como é que eu faço pra cancelar quando eu não quero mexer em alguma coisa, meu Deus? Não sei, volta pro teu lugar. Não era tu que eu queria. Aqui. Colocar itens destacados no lugar. Eu sou VIP sub, me respeita, mulher. Pois é, mas eu sou a dona do canal, me respeita. O dedo coçou pra excluir a mensagem. Ah, mas dá vontade, né? Legal que eu tô em cima da TV. Olha que interessante, gente.
vocês estão vendo aí a mensagem que eu recebi. Tem que tirar as mensagens. Pra não aparecer. Ah, continuar. Deixa eu inclusive fazer isso agora, pra parar de aparecer mensagens. Agora as mensagens não vão mais aparecer. Tô jogando pelo celular. Uhum. Gente, deixa eu ver o que vocês estão falando aí, que eu acho que eu perdi mensagem. Ela tem um ponto, Stracioli. É isso aí. Não perdi muita coisa, só a mensagem da Leti. Só uma mensagem da Leti, no caso. Mas tá fora do lugar. Tem mais alguma coisa? Tem um monte de quadro fora do lugar. O ser humano tem um gosto estranho pra quadros, né? Esse game é nice. Lembra? Eita, que a minha internet tá oscilando bonito agora. Que medo, gente. Não, eu não disse que a mensagem da Leti não é muita coisa. Eu disse que eu perdi uma mensagem da Leti. Esse game é nice. Lembro que recebi um kill, uma kill, boca, fala do jeito certo, na época de demo na Steam. Legal. Eu não tenho ele no computador ainda, infelizmente. Isso. Eu acho que ele é mais legal pra computador. Pelo que eu vejo a galera jogando e tal. Ele parece ser mais legal pra computador. Vou no banheiro. Você e o Rafa podem dar as mãos. Dois isqueirinhos de mão cheia. Sim, também acho. É, por favor, gente. E olha que os dois estão morando no mesmo lugar. Não, no mesmo lugar não, no mesmo estado, no caso, né? Os dois estão morando no mesmo estado, Leti. Eles estão se contaminando um ao outro. Poxa, tu precisa de mais gesso, caraca! Cadê o outro? Eu já fiz isso aqui uma vez, mas eu não lembro onde é que fica as coisas. Ele não vai pedir pra eu pintar, não, né? Oh, ele vai pedir pra eu pintar. Que merda! Xantipa. Eita, não volta. Tintas. Xantipa aqui. Acho que eu vou comprar até mais uma, porque eu sei que eu vou precisar de mais uma. Então já coloca aí. Realmente, essa cor é mais bonita do que esse papel de parede feio, tá doido? Ah, Leti, tu viu? Só estão adiando seus backups. Ei, tu me prometeu que com 10 subs no teu canal, tu não botou nenhuma condição, cara. Só lamento. Ô, Leti, tu viu que saiu uma atualização do The Sims, agora tem... Agora tem beliche.
Você não tinha visto Esther, depois tem que ver. É bem legalzinho, assim. Tem umas falhas, uns bugs ainda, porque se não tiver, não é EA, né? Mas... ficou bonito, ficou bonito. A animaçãozinha dele subindo, ficou muito bonitinha a animação. E terminar, eu vou continuar até o final. Tá tão mais bonito pelo PC do que pelo meu celular, caraca. É que você sabe que o 4 eu não curto tanto, mas eu vou dar uma chance algum dia. Sim. Bem-vindo ao evento de inverno. Por conta do aquecimento global, o inverno chegou um pouco mais tarde esse ano, mas não se preocupe. Caraca, bem mais tarde, né? Há novas tarefas e casas para reformar esperando por você. Vamos dar uma olhada? Sim, vamos ver. Tá. Bora fazer, né? Vou deixar aberto aqui e vou assistir algo com a Thay. Tá bom, bom filme, boa série, não sei o que vocês vão ver. Deus abençoe. E aproveitem, curtam mesmo. Beijos. Esse aqui é o que tem tempo, é, né? É, infelizmente... eu não vou dar conta do tempo, não, eu acho. Pelo menos das outras vezes eu não consegui dar conta, não. Eita, que ele resgatou a hidratação. Calma aí, que esse aqui tem tempo. Se eu não terminar a tempo, eu não sei o que acontece, porque esse aqui é um evento, então... meio que eu não sei. Fatality! Fatality! Ai! Ele não podia sair em silêncio, não, não. Por que sair em silêncio, né? Oi, Sara, boa noite. Tudo bom? Como é que você tá? Cara, se ele quiser que eu pinte... que eu pinte parede aí, mesmo que não vai dar tempo de fazer isso. Onde é que tá o resto do lixo? Ah, tá aqui. Mas ainda falta três. Onde é que tá esses três agora? Ah, tá tudo aqui? Não, falta um. Onde é que tá esse um agora? Aqui no chão, disfarçado. Sara, temos mensagem de voz agora pelos pontos do canal, pelos Star Coins. Coloquei hoje. Morrida de dor de cabeça? Meu Deus. Vai tomar um remédio, mulher, e descansar, botar a cabeça pra relaxar, que deve estar... deve estar punk.
Falta dois. Falta dois. E tem um. Ai. O calor hoje tá terrível mesmo. Aqui tá bem fresquinho, graças a Deus. E essa semana só vai piorar. Ixi. É banheiro, né? E justo eu que não gosto. Que nem gosto dos sons aqui. Pois é, Sara. Só que assim, se o pessoal ficar spamando demais, você já sabe, né? O que acontece quando o povo spama demais. Os impostos aumentam. Gente, eu não tô conseguindo ler as mensagens de vocês porque eu tô com pressa do joguinho aqui. Depois eu vou ter que olhar tudo que vocês me mandaram com calma. Não houve nada com a cachorrinha, Sara. Ela só não queria sair do meu colo. Ela tava com medo do... Não, não é essa. Ela tava com medo do... Eita. Não tinha isso antes. Ela tava com medo da chuva. E foi pro meu colo. O que é pra mudar agora aqui, meu Deus? Jogar lixo fora do quarto? Desse quarto aqui? Não, né? É do outro, né? Eu tenho que achar outro quarto agora. Saber onde é que fica. Ih. Meu Deus. Eles deixaram mais difícil pro final, meu Deus. Por que que o cara tem um demônio de manequim pela casa, Jesus? Quero continuar, sai. Três minutos, será que eu consigo? Acabou. Yay! Deixa eu ver. O que vocês estão falando aqui? Tem que tomar água que o Trasfale pediu. Boa noite. Outra lindeza, boa noitinha. Que bom que eu vejo vocês hoje. Hoje eu tô morrida de dor de cabeça, de tanto calor. Nossa, o sol tá horrível mesmo. E essa semana só vai piorar e hoje... Justo eu que nem gosto de sons aqui, hein? Pois é. Então, que tá melhor lá. Pode vir, gente. Você sabe. É uma cadelinha, tá? Sara, aquela lá. O cachorro é pretinho. Que bonitinha. Porque tá jogando pelo celular. Eu tô jogando pelo celular. E a Sara tá com zero. Acabou o café. Eu tô jogando pelo celular porque... Eu não tenho esse jogo no computador e é porque é mais leve também. Eu não tô usando a RAM do computador.
sou uma pessoa hospitaleira. Deixa eu ver, deixa eu pensar. O que eu vou fazer? Tem um pacote de inverno. Eu vou começar a mudar minha casa. Sei lá. Não é isso que eu quero, não. Eu quero vender tudo isso aqui. Eu vou deixar a máquina por enquanto. E o espelho, que o espelho tá bonito. Ficou bom na tela da live. Eu só não gostei desse fio verde que tem ali, mas é o que tá tendo, então. Cadê a loja? Tá aqui desse lado. Eu quero chão. Ladrilhos. Acho que é ladrilhos. Pro banheiro. Eu gostei desse aqui, ó. Alô, quem mandou a porta? A Rafa. Tem que ser Rafa, né? Hoje eu achei que ia ficar metade de mim grudada no carro. Logo às 10 da manhã, caraca. Dessa vez eu não olhei, Rafa, mas também não me assustei. Foi mal. Quem sabe na próxima. Não sei que cor, vou botar branco mesmo. Tô guardando pros fogos. Eu tenho que botar um susto mais maneiro aí nesse. No Starbucks aí. Eita. O bom é que aqui quem manda sou eu, né? Eu coloco do jeito que eu quiser. Então, meio que, né? Pô, esse aqui mudou. Não era assim antes isso aqui. Não que eu não tô reclamando. Eu gostei, mas sei lá. Eu esqueço. Tem pétalas. Ai, esqueci de pintar aquela parte ali. Calma aí. Não é esfregão. É aqui. Ah, tem o teto também, né? Tá de branco também o teto. Pronto. É bom botar uma cortina no banheiro, né? Porque... Só que, putz, não tem uma cortina do jeito que eu gosto. Não, então esquece. Sem cortina. Vamos botar vaso. Plantas. Banheiro aqui. Tem essa pia, tem as outras pias, tem esse vaso e tem esse vaso. É o único que tem? Tá, vai esse, vamos abrir esse vaso aqui então. 1.500, caraca. Carinho, hein? Eu queria era mudar a cor, peraí. Dá pra mudar a cor? Não.
Tem que ser esse aqui mesmo. Então vai. Pronto. Agora... você... pode vir mais pra cá. E daí a gente compra... uma pia... pode ser essa aqui que tá mais bonita. Podia ser uma preta, que eu gostei da cor preta. Não, não gostei. Volta. Outra cor. Não gostei do preto. Pode ser aqui mesmo. Vai. Pronto. Ah, muito bom. Aqui a gente pode botar o... negócio de chuveiro. Que é 1.100, é carinho. Aí, esse aqui a gente substitui por esse aqui. Eita, como é que cancela isso? Volta. Instalações. E... melhorar. O que é pra melhorar? Minha mão. Eu consigo melhorar minha mão, gente. Então tá, né? Pronto. Bom, acho que o banheiro, tirando agora essa... coisa aqui que eu vou esperar um pouco, porque ela é cara. Ah, faltou a luz, né, gente? Faltou a luz. Onde é que eu vejo luz aqui? Iluminação aqui. Eu quero uma iluminação de teto. Pode ser essa aqui que é baratinha mesmo. No preto, que eu gostei do preto aqui. Eu queria botar ela mais no meio, né? Sim. E agora, isso aqui, a máquina de lavar, vai demorar um tempo. Mas... tá indo? Não vai? Que? Meu Deus. É, não vai. Não vai funcionar? Poxa. Depois eu arrumo isso, então. Onde é que tá? Será que tá em banheiro de novo? Não sei onde é que tá a máquina de lavar. Eu sei que eu vi aqui um item muito importante, né? Porque... convenhamos, né? Ninguém quer passar sufoco no banheiro. Pronto. Vamos pro resto da casa aqui agora. Eu vou sair vendendo tudo primeiro. Eu vou fazer uma outra casa. E depois que eu fazer outra casa, eu arrumo isso aqui de volta. Eu arrumo essa parte. Eu vou deixar só a cama. A xícara tá bonita, não vou trocar, não. A luz eu não vou tirar, porque é pra eu lembrar que eu tenho que fazer isso aqui. Ah, aqui, ó, minhas casas. É aqui, ó, Leti, que eu compro e vendo. Tá. Eu vou em tablet. Não, não vou em tablet. Eu vou em... ih, vou tentar arrumar esse bicho aqui. O que vocês estão botando aí? Aqui. O Rafa tá dando oi pra Leti, gente. Assim, Rafa, eu tenho que dizer que você é uma pessoa querida. Você não é uma pessoa ruim, mas às vezes, assim, eu me assusto. Você me dá medo? Só às vezes. Mas, né? Não posso negar. João Maria Paquita, esse é o nome do cara.
Senhor, sou uma pessoa hospitaleira, mas também um colecionador de paixão. Tenho tantos bens que falta lugar. Preciso que cuide da madeira desnecessária da minha casa e faça as reformas que indiquei. Eu mesmo não tenho mais cabeça para isso. As enxaquecas constantes obrigam-me a fazer um descanso. É importante que o resultado impressione meus convidados de Natal. Com esperança. Ele mandou um susto lá na live do Brandon e meu ouvido sofreu. E ele ainda disse que eu tô merecendo, caraca. Que maldade, Rafa, que maldade. Tá, mas cliparam o susto do Brandon, porque assim, né, tem que ser melhor do que o susto que eu mandei lá. Cara, foi muito bom, ele tava todo jogadão assim, ele deu uma acordada, foi muito bom. Pois é, Leti, você é um amorzinho, eu também não entendo, Leti. Esse não tem tempo, né, graças a Deus. Ai, gente, que susto bom. Eu tô dando risada até agora desse susto, cara. Foi maravilhoso esse susto, Jesus. Ai, ai. Não foi melhor que o meu? Ah, vai ser difícil superar aquele agora. Não vou dizer que vai ser impossível, né? Mas vai ser meio difícil. Ficou muito bom aquele susto, cara. Quando eu lembro, ele quase caindo da cadeira. Ai, meu Deus, tô muita vontade de ir, cara. Foi muito bom. Depois eu vou mostrar pra vocês que continuarem aí na live. Eu vou mostrar pra vocês darem risada junto comigo. Porque foi muito bom, cara. Holy shit, holy shit. That was actually, impressive. Preciso concordar. I need to agree. Tá duplicado, é impressão minha. Pra mim, não tá duplicado. Eu não sei se pra vocês tá duplicado. Aí vocês têm que me dizer, porque pra mim não tá. Pra mim, eu ouço uma vez só. Corredor, comprar guirlanda de Natal. Não! Não, pera. Volta pra mão. Não. Eu quero arrumar meu toque, não me permite deixar a guirlanda desse jeito. Agora esse tá bugado. Não vou conseguir, gente. Será que eu também tô ouvindo em outro lugar? Pode ser que tu esteja ouvindo na live do Tracioli, que o Tracioli deu gank aqui. Cubra os segmentos destacados com papel de parede listras. Pera. Interessante. Não acho que seja isso. Mais alguém ouviu? Duplicado? Pode ser que tenha sentido. Deixa eu fazer uma outra coisa, calma aí. Holy shit, holy shit. That was actually impressive. Deixa eu ver, Leti, vê se tu vai ouvir duplicado de novo.
Ouvisse esse segundo duplicado de novo? Castiçal cristal. Olá, boa noite. Olá, boa noite, Akira. Já chegou como? Já chegou descobrindo as coisas novas. Eu preciso comprar um castiçal. Cadê esse bendito castiçal? O que, que é isso? Eu nem sei o que, que é um castiçal de cristal. Aqui, achei. Muitas novidades muito boas. Isso. Voltou agora, o meu tinha que bugar, né? E aí, Let não. É, Let. E aí, Let? Foi duplicado aquele lá? O não saiu? Tá, deixa eu fazer um teste. Ninguém manda mensagem de voz agora, tá? Ninguém manda mensagem de voz. Não, deixa eu resgatar outro. Impressive, já que é o que tá dando bug. Holy shit. That was actually impressive. Como é que foi, Let? Ah, eu tenho que comprar 6. Não, tô comprando errado. Pera, volta. Volta. Vende. E de dinheiro, né? Eu tenho que comprar... Ah, tá certo, tá. Eu tenho que comprar um Papai Noel de neve. Papai boneco... Sei lá. Acho que é esse aqui. Duplicado? A gente não sei por que ele tá indo duplicado. No idea. SH, lojinha, meta. Será que é isso aqui? Pera aí. Deixa eu ver. Vê, o que vocês acham? Foi duplicado? Ah, mamãe boneco de neve agora. Papai Noel de neve não é boneco de neve? Pois é, sei lá. Nem foi o áudio? Ai, Jesus, me ajuda. Vê se eu vou estar assim. Gente, não sei por que está sendo duplicado, sério mesmo? Eu não faço ideia. Deixa eu ver aqui. Esse vai sair duplicado. Holy shit. That was actually impressive. O que vocês acham? Saiu duplicado? Ah, Let, eu imagino. Eu imagino, só que mesmo assim é. Sei lá, né? A gente pesquisa tanto pra poder fazer as coisas direito e daí chega na hora e dá imprevisto.
Parto 2, vender. Esse não é o quarto 2. Aí que tá, como é que eu vou arrumar a solução de um problema que eu nem sei qual é, entende? Tipo, eu não sei o que aconteceu pra tá dando problema. Será que é aqui? Mas aqui não tá dando pra eu vender nada. Aqui é o banheiro. Fica lá em cima? Eu não ouço duplicado. Pra mim, sai uma vez só. Caraca, onde é que tá o segundo quarto? Ai, desisto. Vem pra cá, vem. Substitua os itens destacados. Não, essa aqui não. Essa aqui não fui eu, não. Essa aqui eu só tô fazendo uns consertos. Depois eu vou baixar esse joguinho. É na Google Play Store. Ele é de graça. Achei o 4-2, meu Deus. Não era pra vender o item, né? Lixo, mas tá. Meu Deus, parece meu quarto. Ai, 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 aqui, né? Pode deixar assim, não. Vai vir barata. Eu sujo o quarto, o Oscar já me mata. Barato não é algo legal. Só que me falta ele não pedir pra eu substituir essas janelas horríveis. Janela não, é a cortina, quer dizer. Colocado aqui. Não, volta. É esse, não é esse, é? É esse.
Tule de veludo, essa aqui mesmo. Comprar cama de casal duplex. Mesa de cabeceira, machine, alguma coisa, não é essa. Essa aqui. Não gostei do posicionamento delas, mas vai ficar assim mesmo. Agora comprar escrivaninha? Lâmpada de escrivaninha. Câimbras. Eu vou botar isso aonde? Vou botar isso aqui, né? Mais uma? Cômoda larga. Machion, esse aqui. Vira, vira. Armário machion. Tá, vocês? Já pode sair do meio do caminho, né? Chão, esse aqui mesmo. Tá, puff de três lugares modesto. Esse aqui. Essa cor não combina muito, né? Dá pra trocar? Dá. Vou botar aqui, ó. Musselina de madeira. Gente, o que é isso que ele pediu pra comer? Ah, o espelho. Ah, esse aqui. Tá. Onde é que eu vou pôr isso aqui, Jesus? Vou botar aqui. Tem nada a ver, mas vai ficar aí mesmo. Vela Julius. Se fosse do Julius mesmo, devia ser mais barata. Acabou! Acabou! O Julius não compraria, exatamente. Exatamente, Light. O Julius nem gastaria dinheiro. Ele diria assim, ó, sai mais barato se eu não comprar. Né? Galera, eu vou no banheiro rapidão. Dois palitos. E eu já volto. Dois palitos. Eu tô morrendo de vontade de fazer xixi. Volto já. Rapidinho.
Voltei. Voltei. Quantas que tem que fazer? Ah, é pouquinho. Vou terminar logo. Olá, estou na casa do seu Paquita, é exatamente. Esse aqui é a Ana Necessitada. Estou muito satisfeita com a nossa cooperação até agora, então pensei em que talvez pudesse ajudar-me agora. O inverno deve ser forte esse ano, então preciso que renove o corredor e a sala de estar e substitua as janelas e a vazar por outras novas. Ah, vou com vontade esse agora, hein? Caraca. Tem outra coisinha. As crianças estão preparando as cartinhas para o Papai Noel. Você poderia, por favor, comprar os presentes que eles pediram? E algumas decorações de Natal? Caraca, tu quer tudo isso só por 18 mil? Eita! Eita! Tchau! Seja muito, muito bem-vindo! O pessoal que veio com o Charles também, sejam muito bem-vindos. Salve, Charles. Chorão. Os dois começam com CH, daí vocês me confundem a mente, né? Boa noite a vocês, salve. Pessoal que não conhece ainda o Charles, ó. Segue ele aí. Ele apareceu aí na tela, ó. O link do canal dele também tá aí no chat do... Salvado. No chat do Discord. Do Discord. No chat da live. Meu Deus. M.I.U., hein? E aí, como é que vocês estão? Tava jogando Fall Guys? Cara, esse é um jogo que provavelmente eu ia gostar de jogar se eu jogasse ele. Ver as pessoas jogarem não me anima muito, não. Eu tô bem, graças a Deus. E você, Charles, como é que você tá? Tudo certo? Ai, ai. Que tinta que ele quer? Morango. Aqui. Tudo sim, que bom. Eu acho que você ia tiltar bastante, certo? Também acho. Mas essa aqui deve ser a parte engraçada, não? Imagina se eu já tilto com o... Se eu tilto com o jogo do Cristão lá. Eu colocar desse aqui. Isso aqui nós queremos ele vermelho. Tem vermelho? Eu tô com fome. Tô com muita fome. Aprofundado. Meu Jesus, qual que é esse agora? Esse aqui. Combinar com vermelho. Aí vocês me sacaneiam, hein? Tá tudo vermelho, né? Pronto, resolvido o problema. Tá horrível. Se fosse a minha casa, eu ia odiar. Por que que tá sem som do nada? Vocês repararam que parou o som? Por que que parou o som? Por isso. Agora voltou o som. Uai! O jogo também saiu da tela? Como assim? Giovanna, o que que tá acontecendo? Assim, eu acho que tá melhor, né? É, assim pelo menos. Mas de boa. Eu mudei, não tô nem. Porque eu uso um específico pro Boa celular. noite, galera. Boa noite, galera. E aí, Charles? Divertiu jogando o jogo? Clássico esse aqui. Eu vou querer preto, porque sim. Fica bonito. Olha que lindo que ficou o preto aqui. Comprar sofá de dois lugares. Aqui.
Pra caramba, adoro isso. 5 horas de live, caraca. Eu faço 5 horas de live só final de semana. Durante a semana não dá, não. Ah, quando eu faço final de semana, né? Falando nisso, pessoal, não esquecendo que sexta-feira não tem live. Eu vou fazer o máximo que eu posso pra segunda-feira ter a live, mas eu não posso dar 100% de certeza pra vocês. Mas sexta-feira de certeza e final de semana de certeza não vai ter live, tá, gente? Talvez domingo. Talvez domingo, mas não é certeza. Ah, minha primeira vez em 5 horas? Que massa, que massa. Que bom que você se divertiu. Eu... É isso que ela quer que compre, né? Eu... Quando o jogo tá bom assim, é muito massa, cara. Só que Fall Guys tá muito caro pra mim no momento. Não tá dando de comprar. Estou desempregada. Sou uma streamer em ascensão ainda. Eu meio que, né? Eita, que não era pra te cair. Ainda não tá dando. Aí depois que acabar o hype, depois que ninguém vai nem querer mais ver o Fall Guys na frente, aí talvez eu consiga comprar, entendeu? Porque essa é a minha vida. Fazer o quê, né? Eu na vida. É tipo isso. A única vez que eu tive iPhone na minha vida foi quando o meu celular estragou e eu usei um antigo da minha mãe. E ela ganhou da minha irmã. Sabia que se você sorrir não dá pra sentir a língua? Eu já caí nesse bait no TikTok. Já passei essa vergonha. Ai, ai. Ai, ai. Pois é, Matheus. Infelizmente, eu sou uma streamer que não dá pra você pegar as coisas do TikTok ou do Reels, porque é a mesma coisa, e trazer pra live, porque eu já vi tudo. Quais jogos você mais joga? Em live, o que eu mais jogo é o Terraria e o Stardew Valley, que é o que até então meu PC tava rodando. Agora com a segunda tela, nem isso ele roda mais. Ai, Jesus. Tá. Aí... Mas, assim, quando eu não tô em live, eu gosto de jogar... Eu tenho jogado Blooms, eu tenho jogado... Deixa eu ver. Eu gosto do Paladins, gosto bastante de jogar Paladins. O The Sims eu não instalei mais no meu computador porque ele é muito pesado, então eu não tô instalando ele, mas eu gosto muito de jogar The Sims. Eu tenho Trick Towers, eu tenho... Deixa eu ver o que mais eu gosto de jogar. É difícil lembrar agora, assim, de cabeça o que eu gosto de jogar. Ultimamente eu tenho jogado Ragnarok também. Foi... Quando é que foi? Domingo. Domingo eu joguei bastante Ragnarok. Eu passei a tarde e domingo jogando Ragnarok. Sim, todo mundo fala que é tipo uma cópia gratuita desse jogo aí. Mas eu não conheço esse aí, o Overwatch. Não conheço mesmo. É que na verdade, assim, eu não sou muito de... Esse aqui é sala de estar, né? Eu não sou muito de jogar FPS, não.
Dificilmente tu vai me ver jogando FPS. Eita, tá certinho, hein, querida? Sim, é legal, é legal. Uf, feijão. Não, pera. Qual que ele quer? O de saco. Esse aqui. Tem que ser um pra combinar com o resto. Botar o preto. Vou botar o preto lá, ó, lá no cantinho aqui. Virado assim. Mais um? Onde é que eu vou botar esse outro, Jesus? Visco, que tapete feio, gente. Meu Deus, que tapete feio. Eu jogo 4. Infelizmente, eu só tenho 4. Cara, que tapete feio. O que eu mais gosto é o 2. Eita, que eu botei no lugar errado. O que eu mais gosto é o 2. O 2 e o 3. Mesa de centro Magnus aqui. Vamos botar uma cor mais escura. Bota lá. Vamos ver, qualquer coisa eu mudo de lugar. Ah, decoração do papai boneco de neve. Botaria aqui no cantinho. Qualquer coisa a gente muda de lugar, gente. Não tem espaço pra tudo que essa mulher quer, gente. Jesus! Aparelho de TV na parede GG. Tô doida, ela tá me deixando, tá me falindo essa mulher. Bora pra cozinha agora. Por acaso não é aqui. Mas a gente já entrou aqui, então a gente entra aqui mesmo. Eu também, o 3 pra mim é o melhor. Assim, o 3 eu acho que ainda tem muita coisa que podia melhorar, sabe? Mas ainda é melhor do que o 4. A ferramenta de edição do 3 é muito bom, porque você consegue mexer a cor de tudo. Tu consegue mudar tudo, isso é muito bom. Agora... Árvore de Natal, né? Agora... O 2, a jogabilidade dele era muito, muito da hora. Era muito massa a jogabilidade. As crianças vindo correr, quando ela chega da escola, que elas ganham 10, elas iam correndo contar para os pais que ganharam 10. Então, tipo, esse tipo de coisa faz toda a diferença, tá ligado? Ah, é o presentão, eu tô comprando errado até agora. A Leti concorda. Comprar mais um presentão. A Leti é apaixonada também pelo... aqui, que é cozinha, que é cozinha. Pelo The Sims. Pronto, acabamos. Olha, ainda bem que eu ganhei 35, né, nega? Porque tá doido? 18 mil não ia dar nem pra pagar os custos do... E vocês notaram que a minha rua tá silenciosa hoje? Isso é muito estranho. Eu ouvi falar sobre um The Sims online no futuro. É, assim, né? A EA não confirmou nada ainda.
Eu acho que esses boatos são eles que lançam pra ver como é que vai ser a reação do povo, sabe? Só que um The Sims online, cara, vai ser qual pegada? Vai ser que nem o The Sims do celular, que tem The Sims online pro celular, né? Ou Free Play, se eu não me engano. E... eu não gostei, sinceramente. Eu já tentei jogar várias vezes The Sims do celular e... cara, é horrível. Não gosto. Já saiu uma vez? Eu não sei. Eu sei que saiu aquele... vocês não ouviram, mas acabou de passar uma moto bem louca aqui. É, já saiu aquele... é, Poke Sims, eu acho. Eu não lembro. Eu sei que é tipo um desses... é um simzinhos pequenininho, assim, com a cara quadrada. Não lembro direito como é que é. Aquele lá... falta só dois, gente, pra gente terminar esse evento de inverno. No The Sims 1, é? Não sei. Ó, o nome dela é Leocadia Nerval. Eu não sei, porque assim, na época do The Sims 1, eu não conheci, eu acho que nem computador eu tinha. Eu fui descobrir o The Sims 1 depois que eu conheci o The Sims 2. Ai, ai. Prezado senhor, procuro alguém para me ajudar a reformar minha casa antes do Natal. Não tenho paciência para continuar a reforma por conta própria. Estou tão nervosa que não consigo decidir qual papel de parede devo escolher. Eu pago bem. Quando você pode começar? Agora, já. Eita, o que que deu? Aí eu preciso ter os 13 mil. O que aconteceu? Tudo bom? Oxi, eu fui pra casa da pessoa fazer um negócio sem o dinheiro? Então tá, né, templo. Ah, só que aconteceram vários roubos e se... eita, sério? Caraca. Me lembrou o vídeo que eu vi hoje. Eu vi o vídeo falando sobre o Rabo Hotel. E o cara fez o vídeo de ascensão e queda do Rabo. Daí ele mostrou todas as coisas que foram legais e as coisas que foram ruins. E tinha umas coisas bem... bem da hora mesmo no Rabo antigamente, agora... agora é só dinheiro e perigos. Ficou bonito, né? Caraca, eu gostei dessa combinação. Bem bonito. Você pode vender essa... vestíbulo. Onde é que é o bendito do vestíbulo? Será que é aqui? Eu nem sei o que é um vestíbulo. Isso aqui é um quarto. Com certeza não é um vestíbulo. Tá, não faço ideia do que é um vestíbulo, gente. Ah, eu não precisava ter vendido. Vendi de trouxa. Eu jogava Rabo Hotel, só que realmente era baita perigoso. Teve uma vez que teve um cara que eu comecei a conversar lá, que depois eu reparei que ele era muito estranho. RPG, que legal, vamos jogar RPG. Eu também joguei por um tempo. Era massa, né? Quando a gente era criança, era muito da hora. Depois perdeu a graça. Cheguei a jogar o Clube do Pinguim também. Corredor. Substitua os itens.
destacados. Será que é aqui ou é outro corredor? Ah, esse aqui, iluminação. Ela quer a luminária de teto versátil, esse aqui. Mas eu tô sem dinheiro? Aonde? Comprar ar-condicionado insubstituível. E agora, o que eu faço? Let's socorro! Vá para o escritório. Será que eu consigo esperar e voltar? Mas eu nunca botei dinheiro lá, eu também. Exatamente. Até porque eu não tinha, exatamente. Exatamente. Será que vai tudo pro saco? Não, né? Eu quero dinheiro. Onde é que eu vejo pro meu dinheiro que eu tenho que receber? Arquivos? Não. Não. Aqui. Vai demorar um tempo. Ixi, tem que pagar muito caro pra receber essas coisas. Com 3 moedinhas só. Então, é... Eu gastei todo o meu dinheiro. Do joguinho também. E eu vou ter que esperar agora meu dinheiro chegar, então... Então, infelizmente, não vai dar pra jogar, continuar jogando esse joguinho. Show shed. Muito mãos à obra, exatamente. Irmãos à obra, né? Realmente. Ah, pode voltar a ter o som. Nada muito importante por aqui. Eu vou botar pra gente jogar um joguinho de daquele dia. Como é que é mesmo o nome do jogo? Words on Stream. Galera, curte? Então bora jogar. Tem 11 pessoas, gente. 11 pessoas. Tenho certeza que vocês vão gostar. Se vocês não conhecem ainda. Quem não conhece, tenho certeza que você vai curtir. Oh, funciona. Funcionou? Twitch aqui. Deixa eu melhorar isso daqui. A Leti tá aí? A Leti vai querer jogar junto ou ainda tá trabalhando? Lembrando que, primeiro lugar, 500 Starbucks. Segundo lugar, 250 Starbucks. Terceiro lugar, 100 Starbucks. Quando tiver bastante gente jogando, eu não jogo, porque daí vocês ganham os Starbucks, né? Mas quando tem pouca gente jogando, vocês têm que me vencer. Infelizmente, vocês vão ter que me vencer, então... Boa sorte. Vocês estão vendo um negócio aqui, mas vou participar, beleza. Gente, então, pra quem joga... Stardew Valley, tem uma palavra aqui. Que deveria ir, mas não foi. Ah, não. É? Iridio, não. Faltaria um i. Um i. É, falta um i. Ah, tá. Eu esqueci do acento. Tem que pôr acento. Vamos, gente. Cadê vocês? Eita.
Dória. Acho que o Dória não dá, não. E doida não dá porque é um D só. Doar. Boa, Let. Rodear não vai? Ah, é rodear, né? Acho que está difícil mesmo. Ah, a gente colocou. Tá com um delay pra nós. Tá com muito delay pra vocês? Porque eu não sei. Ó, acabou de acabar. Deixa eu ver. Não muito? É, aqui não tá com... Tá indo normal pra ti? Eu não sei se é da live ou do jogo. No jogo eu acho que ele nem tem, deixa eu ver aqui. Como é que faz pra premiar? Ah! Pera. Ah! Digite abaixo o padrão do seu comando usado para distribuir moedas. Que interessante. É, não deu. Deixa eu ver. As palavras que você escreveu demoraram pacas pra entrar. Ah, é porque eu tive que colocar duas vezes, Leti, porque eu tava com cadeadinho e não vi. As que eu escrevi também. Mas qualquer coisa, ó, o Pela já foi. Pétala também. Então qualquer coisa dá um F5, Leti. Ela late, muito bom, gente. Chorão também tá que tá, hein, Chorão? Lapela não dá porque tem dois L's. Boa! A tela, boa, Led. Chutei. Não sei se isso é com L, mas... Não, pelo visto não é com L, é com U. Ai, ai. PL não foi, Chorão, porque tem um E só. E Tapa já tinham colocado... Tá. Mas pelo menos a gente passou de nível. Passamos. Deixa eu... Calma aí. Dá um off aqui. Eu quero arrumar isso aqui, ó. Será que vai assim? Deixa
Só que eu acho que aí aqui ele vai... Ah, não, pera. É, vai dar um pouco mais do que eu geralmente dou, ó. Mas pelo menos o primeiro lugar vai ficar com... Aí ele vai meio que dar sozinho os pontos. Só que ele vai dar todo nível. Ah, ele vai dar todo nível. Pera, então não é todo nível que eu quero dar. Bom, de qualquer forma, vocês já ganharam nessa daí. É, ele foi, ó. Que legal. Maneiro isso. Eu dei ponto pra mim mesma. O choro abraçar. Interessante, muito interessante. Digerir, boa, Let. Redigir. Olha, Let, tá que tá, hein? Não, não vai dar porque eu preciso de 2E, não tenho 2E. Digere, boa, chorão. Dirige, boa. Eu queria botar regredir, mas aí iria 2E e não tem 2E. Passamos! É. Não lembro o resto. Jerry, Jerry foi. Eu ia botar Jerry, cara. Aí eu fiquei pensando, não, né? Regir? Regir, eu acho que não é com... Reger, eu acho, né? Regir, eu acho que não existe. Daí a pessoa para de pensar quando atinge o nível. Tipo isso. Cara, a mãe não fez... Não fez o miojo pra mim. Que sede. Gente, esses pontos que eu mandei não era pra eu ter mandado. E foi. Foi porque eu tava aprendendo a mexer. Eu não vou tirar de vocês porque eu já mandei o ponto. Mas tá, ó. Eu vou deixar no piloto automático, gente. Não tem como diminuir o tempo? Não. Eu vou deixar no piloto automático e vou lá fazer um miojo pra mim. Eu volto já, tá, gente? Vocês continuem aí jogando. Eu vou lá fazer um miojo e já volto. Fábula.
Oi, gente. Voltei enquanto eu estou com o... Eu estou com a água aquecendo lá. Oi, Irazuki. Tudo bem? Minha câmera da frente do nível pra vocês se localizarem. Quero miojo. Se eu morasse mais perto, já dava pra dividir, né? Mas meio que mora longe. É uma palavra? Que não. Torso não foi? Por que que torso não foi? Eita, gente, tá quase acabando o tempo. Boa pergunta. Que desespero não tá com a pessoa, né? Isto, boa, Hirazuki! Mas falta um pouco mais pra gente conseguir. Isso já foi. Rito. Cara, por um ponto. Aí eu acho tão sacanagem quando se perde por um ponto, gente. Eu acho sacanagem demais quando se perde por um ponto, sério. Oh, o chat aqui embaixo que tá na tela, vocês acham que tá num tamanho bom ou vocês acham que tem que aumentar? Vocês acham? Eu queria entender por que torso não foi. Eu também queria entender por que torso não foi. Torso é uma palavra? Agora sim a gente premia. Ah, tem que botar toda a vida assim? Ah não, ele já vai sozinho. Beleza. Agora vai os pontos certinho. Muito bueno, muito bueno. É, vocês ganhando pontinhos. Vocês ganhando muitos pontinhos. GG. Agora ele vai reiniciar aqui, ó. Eu vou... Reiniciando no lugar errado, né? Eu vou lavar minha água, que já deve estar fervendo. Daqui a pouco vai secar a água que tem lá. Que o Rafa já tá falando mal de mim, o quê, né? Olá, Lacafe. Muita cadeira. Eu tô fazendo minha comida, Rafa. Ô, oh, pra vocês. Nossa, só vocês dois jogaram? Parabéns pro Lacafe e Palete.
Eu vou até dar ponto pra vocês a mais só porque vocês... Só vocês dois jogaram, mas vocês ganharam ponto a mais porque vocês foram persistentes. Eu carreguei essa rodada boa, Leti. R$5.700, Paulette. Já vou aqui de novo. Voltei, gente. Roupa boa? Eu ainda não entendi por que foi 5 mil pra LED, cara. Eu vou ter que tirar tudo isso, LED. Tem como? Ah, não lembro, não sei se tem como. Somou o que tu já tinha? Pode ser. Só mais uma palavra, vocês... Ó, oh, boa. Pularam pro próximo nível. Cadê o Rafa, que não tá aí? Ele veio pra reclamar, mas não veio pra ajudar. Rua, eu ia dizer rua, mas rua é só três letras. Eu sempre esqueço. Já tá indo, Charles. Tá bom, então. Obrigada pela raid, viu? Muito obrigada por... Olá aí com a gente, Deus abençoe. Tenha uma boa noite de descanso. Até mais. E boa sorte lá na nova temporada do Fall Guys. Até. Tá quente.
quente, Rafa. Tá bem quente. Bora chorão, bora Irazuki, eu convido vocês. Eita! Parabéns, Lacaf. Meu cérebro tá derretendo já. Caraca, Lacaf, parabéns. Bora, Led. Bora, Led. Levi. Nome próprio não vai, ô chorão. Infelizmente. Nome próprio ele não conta. Devei. O que devei significa, meu Deus? Agora verde que deveria ir, não foi. O dicionário desse negócio é todo bugado. De que século você é? Você só acerta as palavras difíceis. Meu Deus. Passaram de nível, boa. Oi, Chuva, tudo bom? Oi, Akira. Como é que vocês estão? Como é que você tá, Chuva? Como é que você tá, Akira? 1855? Faz sentido. Faz muito sentido. Eu tô bem, Chuva, graças a Deus. Tudo certo. E você? Só tá curtindo aqui o jogo. Cara, vai... Macaf, toda sua essa palavra aí, porque eu não sei não. Sempre bem, legal, Chuva. Gosto dessa sua animação. Sempre bem. A resposta é sempre bem todas as vezes. Eu acho isso muito legal. Eu tô bem, e você? Eu tô bem também, Akira, graças a Deus. Tigela! Tigela, cara! Não vou dizer nada, não. Não vou dizer nada, não. Essa nem era tão difícil. Agite. Boa. Gente, eu tenho TikTok, né? Só que assim, eu quase não posto nada no TikTok. Aí uma vez eu resolvi postar eu comendo miojo. Tipo, eu só comendo miojo, mais nada. Vocês acreditam que deu 22k de visualização? Então, Rafa, eu não posso comer o Cup Noodles, porque o Cup Noodles vai leite. Mas de vez em quando eu como picante só pra matar a vontade. Triste, muito triste. Parabéns, vocês foram para o próximo nível. Ai, Rafa, tu tem um gosto muito estranho, sabia? Meu Deus. A pessoa não gosta de chá, a pessoa não gosta do picante. Como assim? Não consigo jogar esse tipo de jogo em chat. Meu cérebro não carrega. Hum.
O Cup Noodles picante nem é tão picante assim. Eu tenho que comer comida coreana pra te ver o que é picante. Aí eu não consigo comer. Ia falar legado, mas o Lacafe já achou legado. Falta só mais uma palavra, gente. Dela já foi? Dela já foi. Dali. Dali não deve ser uma palavra, né? Loga. Boa! Foram pro próximo nível. Eles estão indo muito bem, galera. Meus parabéns. Vocês foram muito bem nessa, parabéns. Tem uma letra falsa nessa, hein? Loja boa. Mola, tenta mola alguém aí. Jornal. Lona, deve ser o M, então. É o M. O M é a letra falsa. Descartem o M das mentes de vocês. Lete, o M é a letra falsa, Lete. Jornal já foi, Sara. Já conseguiram. Rola de rolar. Será que vai? Não. Não foi, gente. Não sei por quê também, né? Jula? Não, Sara, tu tá apelando, Sara. Gostou do joguinho, Akira? Que bom. A Sara já tá no outro nível de apelação já. Chegamos nível 8, hein? Parabéns, gente. A Café e Let estão ali, ó. Disputando. Aqui tem pessoas que leem o dicionário e eu não. Tá difícil, né? Fígado, boa, Sara.
O L é a letra falsa. Porque não tem L nem em fadigo, nem em fígado. Boa! Yoga. Essa foi pra quem foi mais rápido, hein? Arfio. Macafe, que palavra é essa? Isso existe? O pior é que ele acertou as duas, com acento e sem acento. Eu não sabia nem que uma dessas palavras existia, quiçá as duas. Ah, meu Deus, tá de brincadeira, né, Lacap? Eu vou acreditar que você é de 1855 mesmo. A pessoa veio do passado, entendeu? Ela conhece palavras do nosso vocabulário da época colonial, ou sei lá, imperial, ou sei lá, qualquer época. Acho que imperial, né? Tá doido. Eu conheço poucas palavras em português. Aquilo, não tá vendo que eu tô me espantando com as palavras em português que o povo conhece aí, porque tá doido? O T é a letra falsa. Por isso que tragar não foi chuva. Grata. Eu simplesmente lança a palavra e quem pegar primeiro pegou, entendeu? Grata não vai porque T é a letra falsa. Parabéns, galera. Vocês já passaram pro próximo nível. Vocês são bons demais, hein? Ará, boa chuva. Meu nome serviu? É, porque foi de sarar, né? Sara de sarar, né? Porque não pode... Como é que se diz? Nome próprio. Meu sono não me permite mais. Não, Let, calma, mais um pouquinho. Só até acabar, só a gente, até a gente perder essa... É, bora. Só até a gente perder essa. Quando a gente perder, daí tá liberada, Let. Tá animado. Mas também a pessoa conhece as palavras lá de 1855. Como é que ele não vai estar animado? Eita, que essa tem uma palavra, uma letra escondida e uma letra falsa. Essa é difícil. Boa sorte, gente. Zebra. Zebra não for, deve ser o Z. Ou uma das palavras do zebra. Não ia aí. Rina de cavalo, tá certo? Rina, buzinar. Boa. Ah, porque o E é a falsa, então. O E é a letra falsa. Rina de buzina, boa.
A ecrina, nossa, meu sono tá como? Nariz. Nariz, tá, porque nariz não tem o E. Vamos ver quem vai roubar a palavra nariz. Chuva, boa chuva. Banir, boa, Leti. A Leti tá doida pra banir alguém. Banir, não, né? Não ia dar certo. Pior que com uma letra escondida fica muito difícil, porque a gente não faz ideia de que palavra formar. Pode ser qualquer letra. Pode ser o O, pode ser o U. Pode ser uma consoante que é gigante. Olha, era o U. Ai, a gente já sabia qual que era, né? Porque tinha buzina. A gente já sabia qual que era. Ruir? Não, não dá. Ruína. Ruína dá. Ruína, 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 ruína. Não vai dar pra eu escrever. Ah, ruína. Oi, a Leti botou, mas não deu tempo. Ah. É, Leti, agora tá liberada. Ai, gente. Foi bom enquanto durou. Foi muito bom. Deixa eu premiar vocês. Não foi o suficiente, exatamente. Muito obrigada, Lacaf. Muito obrigada, pessoal que participou aí. Foi muito boa a jogatina. Agora eu vou, gente, fazer uma raid. Eu peço que vocês fiquem. Porque, primeiro, vocês ajudam a divulgar o canal se vocês ficarem. Segundo, quando eu faço uma raid, vocês vão junto com a raid, vocês ganham pontos do canal. O que é muito bom para vocês também. Para vocês me fazerem levar susto e todas essas coisas que vocês já sabem. Então, por favor, galera, fiquem na raid, deem um oi. Vou mandar vocês pro Brandon, ele deve estar mais calmo agora, eu acho. Muito obrigada, gente, de verdade. Obrigada por participarem, obrigada por me fazer rir. Vocês são incríveis demais. Não estaria aqui hoje se não fosse por vocês. Vocês são demais. É, vou estar sempre buscando melhorar a live pra vocês. Como eu falei, não vai ter live na sexta-feira, tá, galera? Eu vou fazer de tudo pra no final de semana, pelo menos no domingo, ter, mas eu não posso garantir nem no domingo nem na segunda, tá bom, gente? Uma boa noite pra todos vocês, um bom descanso, um grande beijo. Deem um oi lá pro Brandon, animem ele, que ele tava bem desanimadinho hoje. Façam ele rir, deem um susto nele. Vocês foram lá nos clipes do canal, vocês vão ver um susto que eu dei nele hoje, foi muito bom. Então é isso, gente, um grande beijo. Deus abençoe muito vocês e mais uma vez, muito obrigada. Amo vocês, viu? Pra vocês me fazerem levar susto e todas essas coisas que vocês já sabem. Então, por favor, galera, fiquem na raid. Vai lá. Eu tava olhando. O cara errou. Ó! Carai! Ô, Lockster! Muito obrigado pela raid. Nossa senhora! Eu me desestabilizei aqui. Até muito obrigado pela raid, viu? Todo mundo tá chegando pelo Ether, sejam todos muito bem-vindos. Quem tá seguindo, e muito obrigado pelos follows, Chuva, Akira. Sejam extremamente bem-vindos, fiquem em casa, tá? Sinto-se à vontade pra conversar com a gente no chat. Fiquem em casa. Fiquem em casa. Sinta-se em casa, fiquem à